certa vez Jesus chegou na margem da Galileia. Subiu para um monte, lá ele se sentou. Vieram ter com ele muitos, povo traziam enfermos, paralíticos, mudos e surdos, os aleijados Jesus curou. Jesus curou todos enfermos, ficaram regozijados, vendo os mudos falar, os aleijados andar, fazendo o surdo entender, também os cegos ver. O povo glorificavam a Jesus de Nazaré. Sua notícia se estendeu por toda a Galileia. Naquele lugar, também pela Judéia, Jesus operou maravilha no ministério seu, fazendo uns prodígios no meio de um povo judeu. Certa vez, em um lugar, a multidão lhe apertou. Foi uma mulher enferma, em sua veste tocou. Jesus perguntou: quem foi que me tocou? De mim saiu virtude, e a mulher falou: foi eu, o meu Senhor. No amor, sofria de um mal, por ele cadestou. Jesus falou pra ela: a tua fé te salvou. Jesus falou pra ela: a tua fé te salvou. Ela, a tua fé te salvou. Jesus falou pra ela: a tua fé te salvou. Jesus falou pra ela: a tua fé te salvou.
chamar o teu marido e disse à mulher: marido eu não tenho. Jesus lhe respondeu: tu me disseste bem, porque já tiveste cinco, mas hoje tu não tens. A mulher correu naquela bem ver um homem que com pouco que eu tenho dá-me de beber. Mulher samaritana, dá-me de beber, pois eu com sede estou. Dá-me de beber, mulher, pois eu te peço, dá-me de beber. A mulher falou. Naqueles que Deus tem negócio, que vai além.
nações estão em guerra, atingindo muita gente. Os povos dizem, é fim dos tempos. Outros reclamam, é um tormento. As escrituras nos revelam
planetas quando estavam se alinhando. Muitos se preocupavam e outros reclamavam. É o Senhor que está se revelando. As profecias estão falando que o fim está chegando. Está cumprindo com a Bíblia Sagrada. Ela é quem nos fala que Jesus está voltando. Jesus sentado no Monte das Oliveiras e os seus discípulos lhe interrogaram. Quando estas coisas estiverem a acontecer, qual o sinal que nos dá o meu Senhor? Acautelai-vos para que ninguém vos engane, porque vem muitos em meu nome dizendo eu sou o Senhor. Estamos vendo e as coisas estão mudando. As nações estão em guerra e a terra se abalando. E o número 666, que é o ferro da besta, já chegou a sua vez. Tudo nos mostra que é a queira brotando, é Jesus se aproximando para vir buscar os seus. Oh, meus irmãos, leiam o mensageiro da paz e a seara, e veja o que ele nos traz. Oh, meus irmãos, leiam o mensageiro da paz. Lá no céu houve silêncio quando Deus o perguntou: quem quer dar a sua vida para salvar os pecadores? Todos anjos rejeitaram e nenhum o aceitou. Somente o Filho de Deus disse: Pai, aqui estou eu, e envia quem eu vou. Jesus desceu de sua glória, Salvador e Messias. Ele gerou-se em uma jovem, sendo a Virgem Maria. Ele nasceu numa manjedoura. Maria, se cumpriu-se as promessas e também as profecias do profeta Isaías. Em Belém Jesus nasceu, uma estrela apareceu. Que nasceu o rei dos judeus. E os magos quando viram, do oriente eles saíram em busca de encontrar para o menino adorado também mirra de afetar. Música.
queria nos falar sobre o profeta Elias, homem temente. Dia após dia, quando orava, o fogo descia. Homem de Deus, era Elias. Uma certa vez, Elias pediu para não chover. Então se cumpriu 3 anos e 6 meses. Chuva não caiu para o deserto. Elias fugiu lá na caverna. Estava Elias naquele lugar. Depois do Jordão, estavam do outro lado. Elias subiu e Eliseu foi deixado. A sua capa Elias soltou, Eliseu pegou e com ela voltou. E lá na margem do Jordão chegou, com a capa feriu, o Jordão se abriu e Eliseu passou. Lá na caverna apresentar. O rei deu a carta e se
Jordão entrar. A água era suja e não quis se lavar. Não queria descer para não se humilhar. Porventura, ainda manso não tenho.